Olá, meus amigos seguidores da página Roberto Lira Notícia no Facebook, YouTube, Instagram. Boa noite. Atenção, no plantão policial, moto roubada, mais uma em nossa região. E aqui vocês podem ver essa moto, né, que foi, portanto, roubada, né, e a gente recebeu a informação com um pedido, né, para divulgarmos. E a pessoa nos escreveu dizendo o seguinte: Olá, Roberto Lira, queria pedir para você divulgar uma moto que foi tomada de assalto ontem. E ela nos enviou essa foto dessa moto. E ela diz: Meu sobrinho Danilo foi assaltado ontem, por volta do meio-dia, quando vinha da faculdade de Sobral. Ele mora em Malhada Grande, que é um distrito de Santa Quitéria. Então, olha só. Ela diz o seguinte: o assalto foi na estrada de Groaíras a Malhada Grande. Levaram tudo dele. Levaram tudo dele, mochila com celular, todos os documentos e até o jaleco dele levaram. Ele faz faculdade de fisioterapia faz mais de 4 anos nesta luta. Vai da Malhada Grande até Groaíras. Lá ele deixa a moto e pega o ônibus, volta meio-dia, pois ele trabalha em Malhada Grande. É uma correria a vida dele. Agora vai e acontece isso. Muito triste. É isso aqui que foi escrito, né? Por uma senhora que nos enviou essa informação. E peço que vocês compartilhem para valer. Quem tiver alguma informação, trata-se de uma moto Honda, né? De cor preta, essa que você vê na imagem. Placa OIM 1395. Qualquer informação, você pode passar para o Instagram Danilo Vital. Ok? Arroba Danilo underline Vital. Então tá aí, meus amigos, a informação para vocês. Compartilhe para valer para ajudar esse cidadão a recuperar seu meio de transporte. Obrigado a você que nos assiste. Compartilhe para valer. Temos o apoio cultural da Drogaria Águia, a sua farmácia mais completa da região em Varjota, com uma excelente equipe de profissionais dedicados, né? Com um ótimo atendimento, um excelente profissional de saúde, doutor Eloy. Você entra em contato com a Drogaria Águia através do WhatsApp 999463100 em Varjota, no mercado público, atendendo toda Varjota e região. Vale a pena. Sempre lá também tem ofertas, promoções, né? Muito bom. Eu também sou cliente, vale a pena. Você ser também. Temos também o apoio de Loura Construções, com grandes ofertas, várias promoções, vários produtos com preço promocional, desconto especial em Loura Construções, de segunda a sábado, na saída para Varjota.
Você pode pedir informações entrando em contato pelo WhatsApp 99615-7424. Loura Construções é a número 1 de toda a região. Temos também o apoio do Centro Universitário UniAteneu com polo aqui em Varjota. Você de Varjota, cidades vizinhas, aproveite essa oportunidade para esse novo ano você subir mais um degrau na sua vida profissional, na sua vida educacional. Olha só, atenção, Varjota, cidades vizinhas, chegou a hora de você se qualificar para o mercado de trabalho. Estude no Melhor, o Instituto Formar em parceria com o Centro Universitário UniAteneu, traz o que é Polo Varjota, né? Traz o que há de melhor em educação à distância. Com graduações em diversas áreas, que eu já falei em uma live anterior, e agora eu vou destacar os cursos técnicos profissionalizantes que lá você encontra. Segurança, cursos técnicos em segurança do trabalho, técnico em enfermagem, secretariado escolar, e ainda recursos humanos, né, técnico em recursos humanos e muito mais. Localizado na rua Arthur Ramos, 414, no centro de Varjota, em frente à igreja, próxima à igreja matriz, ao lado do CEPAF. Maiores informações através do WhatsApp 996 10 26 90 ou então 0800 006 17 17 ou ainda pelo site quero ser ateneu.com.br/polos. Aproveite, hein, pessoal? Vale a pena. Portanto, meus amigos, temos também o apoio de supermercados, vocês estão do lado, Leopoldo, em Redutaba, com excelentes produtos, ótimo atendimento, tradição em vender bem para você de Redutaba e região. Temos também lojas Hiper, Eletro e Lá, em Varjota, Guaraciaba e Croatá, e Paulino, que é a melhor concessionária da região, além de Marcelo Viagens. Você entra em contato pelo WhatsApp 999 356414, viagem, automóvel, carro de passeio, né, confortável e com a segurança, pontualidade. WhatsApp de Marcelo Viagens, 999-356414. Deus abençoe e proteja você e sua família. Deixa eu ver aqui se alguém comentou aqui, mas muita gente assistindo, né, aqui muita gente já começou assistindo. Até nossa próxima live com novas informações, novas imagens, com ajuda, permissão e proteção de Deus. Forte abraço, meus amigos.